I've paid my dues. Time after time, I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of sand kicked in my face, but I. Everything that goes with it, I thank you all. But it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole. Para estes vídeos finais, o que é que acham? Bem, grande responsabilidade que tivemos agora em fazer este cover de We Are The Champions, de Queen, uma das minhas bandas favoritas de todo o sempre. É das memórias que tenho de infância, foi de começar a ouvir Queen, portanto. Esta é uma música, um ícone, não é? É um marco já da história, porque sempre passa sempre, cada vez que alguém ganha um campeonato de alguma coisa ou que alguém ganha alguma coisa, mas haveria tantas e tantas outras músicas de Queen tão boas que poderíamos fazer um cover. Escolhemos esta porque sim, olha, porque costumamos tocar com a nossa banda, mas cantar ao vivo é uma coisa, nós ganhamos ali uns truques, não é? Para facilitar a coisa, para cantar de forma mais confortável. Mas quando estamos a gravar, não é isso que é pedido, não é? Não é cantar de forma mais confortável. É, quer dizer, confortável tem de ser sempre para a nossa voz. Mas não ir pelo caminho mais fácil. E então, deu-me algum trabalhinho e algum estudo, algum trabalho de casa. Também não me custou nada, porque foi só ouvir vezes e vezes sem conta o Freddie Mercury, portanto não me custou minimamente, antes pelo contrário, adorei ter esta proximidade ainda maior, estar ali a ver, a analisar todos os pormenores e realmente, e tive a ouvir a faixa sem instrumentos, só vozes, epá, pronto, e se eu já era fã, não é? Não fico mais porque é difícil, mas é um respeito que vai crescendo ao longo dos anos. E ao longo do tempo que vamos percebendo a dificuldade que é compor, a dificuldade que é
cantar daquela forma e depois nós vamos ouvir algumas músicas deles e ficamos tipo, uou! Wow. Espero que tenham gostado deste nosso cover de Queen. O Marcelo também, como devem calcular, teve um belo trabalho a tirar aquele solo que existe ao longo da música do Brian May, mais um gênio musical. Espero que gostem, subscrevam o canal e até para a semana! Yeah! É verdade, o meu buço já está quase como o do Freddie Mercury. E com esta me retiro. Bye. Olá pessoal, tudo bem em casa? Esta semana trouxemos este grande tema dos Queen, uma das minhas bandas favoritas e certamente da Laura e de vocês também. Quem é que não gosta de Queen? Já sabem, se gostam do nosso trabalho, subscrevam e ativem o sininho. Tchau, malta, até para a semana. Muito obrigado.